Ndiyo mashura manja. Vanupani wa itakupi. Hata ngamkazi huya. Ahadi kuhuzi kwa chizwa. Vanuzo, sururere bikwa mai. Vanufa, farire bikwa mai. Vanuta, tambarare bikwa mai. Ndiru. Rai. Watanga ka. Aí quando eu te fonsa, não tô nem se mexer com o pino. Quanto chega na ida aí? O aço se assoste hoje. O da gente na gente fambi para o vamos charit. Já não puto da mago joia na gobi. Eu. Já tu ango ainda gobi. Nai mofo. Da na co chega o pão fundisa apa. Oh, ango ainda o pão fundisa. O que se é o vamos passar na mão? Ah? O aço da na co fundisa aí. Ai, o pão fundisa. Vaga ango te chuei tingo bate bate as mãos. Já sabe o que eu digo? Já tu já sabe o que eu digo? Mofo nem me diz. Mofo não é coisa que ele mofo. Da cacuta. Vanufa, farire.